Vovô, você nem sabe da nova, ó, o Big Big cagou na sua cama sem querer. Mas eu não acredito na imoralidade dessa não, meu filho. Como é que tu deixou esses filhos cagar na minha cama, imorale? Não foi porque ele quis não, ele tava um caganeiro, vovô, não bate nele não. Vou deixar esse pau na tua cabeça e na cabeça dele, viu, imorale? É tu que inventa esse diabo aí, né? Para! Big Big é o melhor amigo, vai fazer isso com ele não. E dá esse diabo aí pra pipocar ele. Cadê? Foge, Big Big, antes que se mete mais, foge.